Olá pessoal, bem-vindos ao canal da Empire Tech Store. Estou aqui então para mostrar o pandeiro 10 polegadas Pinho Lite da ISO. Este instrumento aqui. Um excelente pandeiro, né? Modelo geral aí para tocar vários ritmos. Bom para choro, bom para samba. Esse pandeiro então vai ter a pele animal, certo? Vai ter a madeira pinho. Uma madeira bonita, ó, bem acabada. E as platinelas em inox. Ferragens cromadas, certo? Um excelente instrumento, pessoal. Inclusive, eu tenho uma história com esse pandeiro, que foi o primeiro pandeiro que eu comprei. Isso há mais de 10 anos já. Então, você vê que a ISO já é uma marca bem estabelecida no mercado há bastante tempo, né? Tá aqui ele, ó. Tá aqui ele, o mesmo modelo de pandeiro, já tá bem velhinho, mas eu ainda tenho ele. Esse modelo, pessoal, vem ainda com a chavezinha de afinação, certo? Essa chavezinha aqui, sextavada, muito boa. Então tá, nesse vídeo de hoje a gente vai fazer um pouco diferente, vamos fazer uma pequena videoaula. Eu vou ensinar para quem ainda não teve oportunidade, os primeiros toques aí no pandeiro, vamos lá? Bom, vamos lá então, pessoal. Essa é a forma que a gente vai segurar o pandeiro, certo? Você vai perceber que todo pandeiro ele vai ter um espaço aqui onde não vai ter platinelas, né? Que é o nome desses pratinhos que fazem o som mais agudo, certo? Então, aqui nesse lado você vai pegar com os dedos por baixo, né? E vai segurar com o polegar em cima sem colocar ele aqui para o meio, né? Vai deixar ele mais nessa posição. Então aqui você tem uma maneira de segurar, você pode fazer alguns exercícios. Né, para sentir o peso dele, certo? Depois você passa para a mão direita, que vai ser a mão que vai fazer os toques. Então eu vou passar os três toques básicos. O primeiro toque seria o toque do polegar. Esse é um toque grave, certo, pessoal? E ele vai ser mais próximo da borda do instrumento, certo? Nessa parte, nessa região aqui, mais ou menos. Então, eu vou buscar um som mais grave. Cuidado que esse movimento, é legal a gente fazer ele com um pouquinho de giro na mão, né? Não com o braço, certo? Um pouquinho de giro aqui, ó. Então você vai tirar esse som, que é um som um pouco mais grave. O segundo toque, então, a gente vai tocar a ponta dos dedos, né? Eu vou posicionar a mão aqui, vou tocar com a ponta dos dedos, tentar não mexer o meu braço de novo, ó. Fazer um movimento de pulso agora, ó. E o terceiro toque, eu vou movimentar o pulso para cima e descer. Ok? Então tá aí os três toques iniciais do pandeiro. Aí eu posso compor o meu primeiro ritmo, que é aquela levada clássica do samba, né? Uma forma simplificada. Então vamos lá. Não esqueça que o polegar ele tem que vir mais para a borda. Então, um, polegar, dois, dedos, três, a base da mão e quatro, os dedos novamente. Vamos repetir? Um, dois, três, quatro. Um, dois, três, quatro. Certo, pessoal? Assim vocês já têm o primeiro exercício que já dá para aplicar em várias músicas aí essa levada. Você vai devagarinho praticando até aumentar a velocidade. Vamos aumentar um pouquinho? Aí a nossa primeira levadinha de pandeiro.
Então, pessoal, gostaram desse instrumento? Espero que sim. Qualquer dúvida, pode deixar uma pergunta aí pra gente, certo? Então, eu deixo sempre na descrição os links. Se você quiser conhecer o nosso site, quiser ver a lista dos nossos produtos aí no Mercado Livre, a Empire Tech Store trabalha com tecnologia, trabalha com instrumentos musicais, acessórios e muita coisa aí que pode ser útil para você, certo? Então é isso, me despeço. Não esqueça de curtir, compartilhar o vídeo, se inscrever no nosso canal. Um grande abraço a todos e até a próxima.